dizia que hoje o Nacional, eu entendo, está mais descomplexado e o seu futebol fluiu. Acho que foi essa uma das razões para uma exibição agradável e uma vitória contra mim ajustada. Não vou pelo descomplexado, penso que foi mais pela noção e fomos mais realistas enquanto grupo, enquanto individualidade também, enquanto jogador também, individual, fomos mais realistas porque o jogo, penso que fomos, acima de tudo, fomos justos vencedores, por os 90 minutos, ou 95 minutos. Uma primeira parte onde controlámos o jogo mais naquilo que foi a organização defensiva e se calhar faltou-nos, em alguns momentos, até hoje, até o jogo de hoje, sermos um bocadinho assim, mais organizados, sem bola, perceber que nem sempre vamos ter bola, porque somos o Nacional, não somos o Barcelona, e nem sempre vamos conseguir ter bola, e não nos expusemos tanto aos erros. Uma primeira parte, como eu disse, controlámos o jogo praticamente muito bem através da nossa organização, saímos em algumas vezes num processo mais de transição, onde criámos as duas melhores oportunidades da primeira parte. Quanto a mim, o Rio Ave chegou à nossa baliza com duas ou três perdas de bola nossa, até numa primeira fase de construção e às vezes sem grande pressão, até que com pressão conseguimos sair melhor, por incrível que fosse. E uma segunda parte onde ao intervalo corrigimos algumas coisas mais em termos ofensivos, porque numa primeira parte nós, quando nós, os nossos médios e linha defensiva tinha bola, estávamos a provocar pouca profundidade à equipa adversária, que era o espaço que nos estavam a dar também, porque é uma equipa muito bem organizada também. Provocamos muito pouco. Uma segunda parte onde conseguimos, desde o primeiro minuto, a partir do momento que percebemos que tínhamos que provocar profundidade para arranjar espaço para médios receber entre linhas, para provocar também a linha defensiva do Rio Ave a baixar mais e a criar-nos mais e dar-nos mais espaço, penso que controlámos o jogo a segunda parte com bola, até. Nos primeiros 20-25 minutos, muito bons. Controlámos o Rio Ave. O único lance realmente de perigo que eles têm é um canto a nosso favor que sai numa transição de 3-1. E nós, a nossa transição defensiva, do Camacho neste caso e do Freitas, que me lembro, foi muito boa e conseguimos anular. É o único lance mesmo real de perigo que eles têm. De resto, cruzamentos, meteu o cedo o Ronaldo a provocar também esses cruzamentos, porque é um jogador muito forte naquilo que é jogo aéreo. Controlámos muito bem, controlámos com bola, ganhámos confiança, chegámos ao gol com todo o mérito, e penso que é uma vitória justa. Penso que é uma vitória justa e como eu disse, acima de tudo, uma vitória daquilo que é o orgulho deles próprios, do individual do jogador. Porque era um pouco o orgulho que estava em causa da equipa, do individual, como eu disse, por tudo que fizemos até agora ou por tudo aquilo que não fizemos. Porque a nossa ambição era outra, não conseguimos, é ter noção, e foi a única coisa que pedi, já tinha dito agora no fim do jogo, a única coisa que tinha pedido antes do jogo era termos o orgulho ferido, porque não somos a imagem que temos dado até agora. Não somos os melhores do mundo, também não somos porque ganhamos hoje, foram apenas 3 pontos, foi apenas um jogo. É dar continuidade a essa organização, a esse querer, a essa ambição, a esse orgulho ferido, porque não fomos capazes de fazer o que fizemos hoje, porque se fôssemos, claramente estávamos a lutar para subir, e isso foi claro, eu disse isso no discurso dos jogadores ao intervalo, e se tivéssemos sido como fomos na primeira parte até hoje, no resto dos jogos atrás, estávamos a lutar para subir com toda a certeza absoluta, com toda a certeza, não tenho qualquer dúvida. E hoje fomos, eles deram a imagem, fizeram aquilo que eu lhes pedi, só e apenas. Depois é a qualidade individual de cada um, dentro, claro, de uma estrutura, dentro de uma estratégia que a gente identifica para o adversário, mas mérito deles e a equipa teve fantástica. E que é a sensação de batalha, que é a sensação de frustração, tendo em conta a demonstração do Força do Nacional, deu, nos dois jogos até com o Rio Ave, uma das equipas principais à subida, estar tão distante dos lugares de subida, não é? Porque uma frustração. Não gosto de dizer frustração, porque eu não sou frustrado e a gente não pode ser. É um sentimento de, lá está, do orgulho ferido, porque fica o sentimento que poderíamos ter feito mais e tínhamos a obrigação de ter feito mais, mas quando eu digo isso não digo só treinadores, claro que é o líder e são os maiores responsáveis, mas tudo, nós todos em si, podíamos ter dado mais qualquer coisa, e é esse sentimento que fica, não de frustração, mas não digo tristeza, se calhar muito forte, mas ficamos sentidos de orgulho ferido, porque depois quando fazemos as coisas bem, não digo só esses dois jogos, eu lembro-me, e já disse várias vezes, o jogo com o Benfica, a primeira parte, foi o melhor jogo que fizemos até hoje e perdemos 3-0. Quer dizer, pá, as coisas não correram como nós desejámos, mas em termos de jogo jogado, fomos fantásticos, fizemos um jogaço.
e levámos 3 golos. Por isto ou por aquilo, faz parte. Também estamos numa fase, esta fase de jogos, que tínhamos menos confiança. Também qualquer erro nosso deu golo. Não soubemos enquanto equipa. E hoje soubemos fazer isso. Hoje soubemos fazer isso, por mais que o Rio Ave, lá está, fomos tão bem organizados que não deixámos o Rio Ave criar tantas ocasiões assim de golo ou de perigo junto à nossa baliza, porque enquanto equipa conseguimos anular o erro individual de um colega, e até hoje não fomos tão fortes nesse sentido, e pequenos erros que tivemos ao longo destes jogos para trás saíram-nos sempre caro e sofremos sempre golos. Agora, não adianta estar aqui a lamentar e estar a chorar nada. Aqui era mais dar a imagem daquilo que realmente somos, como eu disse, é sentir o orgulho, lá está, magoado de todos nós, porque com nós próprios, porque fomos nós próprios que não fomos capazes de ser isto até aqui. Agora, foi 3 pontos, faltam jogos, temos que olhar para a frente e ter a mesma a capacidade, o mesmo orgulho ferido, a mesma concentração, a mesma ambição, dar a mesma imagem que demos hoje. E é essa a real imagem de toda a equipa.